10:30. Eles agora estão a ter matemática. Então, a Mafalda está melhor? Sim, estou melhor, mãe, estou melhor. Ah, então amanhã já pode ir ao colégio. Não sei bem, mãe, porque eu ainda tenho assim um bocado de tosse, assim, garota, assim, um bocado de... assim, um bocado de tosse, eu não sei explicar, mas sim, pois, eu se calhar vou ter de ficar aqui mais, não sei, 2 dias, 2 meses, não sei, mãe. Bem, agora eu tomo o remédio, descanse, aqui a médica está quase a chegar. Médica? Mas que médica? Bem, eu vou sair para ficarem as duas mais sozinhas. Gotcha. Olá, Bichaneta. Olá, minha linda. Está bem? Sim, eu sou a doutora. Sim, estou um bocadinho calor aqui. Não acho, sim. Deve ser porque eu sou hot, estás a perceber? Sou hot. Olá. Então, diz-me lá o que é que te dói. A garganta. Ah, então a gargantinha. Então vamos lá ver essa gargantinha. Com licença. Olha a minha cara. Muito bem, agora vou ter de arrancar um bocadinho da nádega esquerda para fazer umas análises. O quê? Vai-me arrancar um bocado da nádega? Para fazer o quê? Umas análises. E vou usar esta faca que trouxe. Tentei! É o meu. Tá? Sim? Não! Tu tens de assumir o teu filho! Eu amo-te! Eu sempre curto essa música do Impossível, estou de James Arthur, eu peço a ti. Não, eu amo. Tu vais assumir o teu filho! Tu vais assumir! Porquê que eu estou deitada? Porquê que eu tenho o pijama? Porquê que eu tenho uma banana na mão? Quem sou eu? Então, Mafalda, o que é que se passou? Porquê que a médica saiu daqui a correr? Aconteceu alguma coisa de mal? Ah, não sei. Se calhar porque eu estou mesmo doente e a médica tinha medo de apanhar a minha doença. Mas então é melhor você não ir amanhã à escola, não é? Sim, mãe. É melhor eu não ir amanhã. Então já sabes, Mafalda, se precisares de alguma coisa, estou sempre aqui. Eu não sei muito bem, mesmo porque eu ainda tive assim, uma tosse, marona. Calma, calma, calma. Já era. Okay. Já era. É o meu. I'm sexy.